Rapaziada, seguinte. Olha o que a gente tá colocando no nosso quarto agora. Olha isso. Isso aqui é uma cabeceira, né? Não tá pronta ainda, a gente ainda não vai deixar assim. Vai instalar ela aqui ainda, vai colocar um LED. A gente tá montando aqui o quarto, vai ficar todo bonito. Vamos trocar a cama, comprar... jogo de cama e tudo mais. Vai ficar tudo muito top, mano. Inclusive... Olha quem tá aqui em casa hoje. O que que foi, Lili? Você tá querendo falar alguma coisa, não tá? O que que foi? Qual bichinho que tem aqui dentro? Isso é o quê? Um ovo? Tá, eu acho que aqui dentro tem esse bichinho aqui, ó. Que tá aqui no desenho, não tem? Sei lá, um coelhinho? Qual coelho? Ah, entendi, tem mais de um. Ó, tem o coelho rosa e tem o coelho roxo. Eu acho que aqui dentro vai ter o coelho roxo, porque você gosta mais de roxo. Ah, errei, é o coelho rosa. Deixa eu ver. Caraca. Pera, segura o ovo que eu vou puxar o coelho. Segura o ovo. Aí. Ó. Caraca, que bonitinho esse coelho, mano. Olha isso. Ué, ele tem um chifre. Ele tem um chifrinho. Isso é um coelho unicórnio? E uma asinha. É um coelho meio misturado, né, pelo visto. Aqui, deixa eu te perguntar. Você viu a nossa árvore de Natal? E o que que você vai querer ganhar de Natal? Fala aqui com a galera. Você quer ganhar uma bicicleta? Mas de que cor? Uma bicicleta roxa? Ah, se fosse verde eu te dava, mas como é roxa... Eu achei que você queria uma verde, não era verde? Não. Não? Azul. Amarela. Vermelha. Não? Tem que ser roxa? Mas a bicicleta não vai caber embaixo da árvore. Como que a gente vai fazer? Vou deitada. Deitar? Será que cabe uma bicicleta deitada ali? Deixa eu ver, deita ali embaixo da árvore. Se você couber, a bicicleta cabe. Vai. Ai, meu Deus, cuidado com a bolinha. É, você não tá debaixo da árvore certinho, né? A árvore é mais pra lá. Deixa eu ver. Tá bom, pode sair daí. A bicicleta cabe. Tá, então eu te dou a bicicleta e você pode me dar um carro. O que que você acha? Não? Eu não tenho dinheiro nem moeda. Você não tem dinheiro nem moeda? Mas moeda é dinheiro. Mas eu não tenho. Vamos fazer o seguinte. A gente vende o seu ursinho e compra um carro pra mim. Não. Não? Esse ursinho aqui, ó. Não. Não, né? Já sei, então. Ao invés da bicicleta, a gente compra o meu carro. Não também? É. Acho que eu me dei mal, né? Rapaziada, daqui a pouco, daqui a 40 minutos, vai acontecer o eclipse solar anular. Que é quando a lua entra na frente do sol e aí fica só a borda do sol passando como se fosse um anel de fogo, tá ligado? A Natália tá aqui, ó, doida pra ver, mas não pode ver. Eu tô me escondendo. É normal, né, amor? Porque o sol, eu não sei porquê, mas parece até engraçado, mas hoje ele tá mais forte. É, inclusive o sol tá ali, é muito forte, então não dá pra mostrar o eclipse nem com o celular, não, né? Não dá, meu bem. E se a gente tentar comprar aquela lentezinha? É, tem uma lente que dá pra comprar pra ver o eclipse. O problema todo é que eu não sei aonde a gente vai encontrar essa lente, né? Ó, eu tenho uma ideia só de uma loja que pode ter. Não sei se a gente vai conseguir encontrar. É, o problema é que não dá mais tempo. O eclipse vai acontecer daqui 40 minutos e não dá tempo da gente ir numa loja pra comprar essa lente. Infelizmente, a gente vai ter que ver esse eclipse pelas reportagens e tudo mais, tá ligado? Né, Lili? Depois a gente... A televisão... Uai, como assim? Na televisão não dá pra ver o eclipse, não? Entendi. Ela quis dizer que na televisão também acho que não daria pra ver. Mas na verdade dá, Lili, porque eles usam um filtro diferente pra conseguir mostrar na televisão, entendeu? Com as câmeras. Porque se eu não me engano, se você apontar pra um eclipse, até o celular pode estragar a câmera, tá ligado? Então eu não vou tentar fazer isso com o meu celular, não. Desculpa, tá? Lívia, eu tenho um presente pra você. Você já viu a menor árvore de Natal do mundo? Sim. Aonde? Na minha mão? Ah, você já tava vendo. Olha isso. Olha o tamanho dessa árvore de Natal, mano. Olha a comparação. Vou colocar a árvore de Natal aqui, ó. Pronto, a árvore de Natal perto da árvore de Natal. Mas ela não faz uma menor do que isso. Nossa, como é que faz uma árvore de Natal menor do que essa? Ela é menor que a placa. É só pegar uma folhinha de papel verde. Ou picado verde. Aí fazer um formato de árvore de Natal. Fazer umas bolinhas assim. Nossa, mas dá muito trabalho. Vamos fazer o seguinte, a gente vai disputar quem faz a menor árvore de Natal do mundo. Você topa? Topa. Você vai ganhar de mim, será? Sim. Então tá, então a gente vai competir e eu acho que eu já vou ganhar agora, quer ver? Lívia, eu ganhei. Quer ver minha árvore? 3, 2, 1, tanã! Olha o tamanhozinho da minha árvore de Natal. É minha árvore de Natal. Não, mas é porque a bolinha é tão pequena que não tá dando pra ver ela. Não tem bolinha. É a minha. Qual que é a sua? Tem que desenhar, gente. Pode fazer isso no outro vídeo.
você tá querendo fazer um vídeo de desafio de quem desenha a melhor árvore de Natal de todas? Menor. Ah, melhor e menor árvore de Natal. É, se a gente for desenhar, não precisa nem ser a menor, pode ser a mais bonita, né? Quem fizer a árvore de Natal mais bonita no desenho, vem, o que você acha? Gostou do desafio? Então a gente vai fazer, mano. Quem quiser que a gente faça isso aí, deixa o like aí no vídeo, mano. Deixa o like, porque eu gostei desse desafio que a Aline falou. Meu bem, a gente pode ir no cinema essa semana assistir aquele filme que eu tava querendo? Do nada, você tá falando de cinema? Mas pode, pode. Por quê? Qual é o filme que você tá querendo assistir? Meu bem, eu não sei o nome, mas ele tá em cartaz. Tá, a gente pode ir no cinema. Inclusive, a Lívia pode ir com a gente, né? Ah, mas eu só vou poder ir se eu não tiver ido embora ainda. E amanhã eu vou embora. Ah, é verdade, amor. A Lívia vai embora. Tudo bem, depois a gente vai junto com a Lívia no cinema. Mas essa semana, então, nós vamos no cinema, meu amor. E assim nós fizemos. Na mesma semana, nós fomos no cinema, mas algo inesperado aconteceu. Rapaziada, seguinte. Eu e a Natália, a gente acabou de sair do cinema e ela tá falando uma coisa aqui que tá me deixando meio preocupado, tá ligado? Meu bem, é porque você não tá querendo acreditar em mim, mas eu tô falando sério. Tinha um cara lá que ao invés de ficar olhando pra tela, ele ficava olhando pra trás, pra gente. Tá, a Natália tá simplesmente dizendo que tinha um cara no cinema que ao invés de ficar olhando pra tela do cinema e vendo filme, ele ficava olhando pra gente. Eu nem reparei nisso. Você não acha que podia ser, sei lá, às vezes algum inscrito que reconheceu a gente? Não, meu bem, não era inscrito, eu tenho certeza. Ah, quer saber? Deixa aqui, vamos fazer o seguinte. Vamos lá comer alguma coisa agora, comprar umas bobagenzinhas, porque hoje é o nosso dia de aproveitar, tá ligado? Nosso dia de folga. Ó, chegamos aqui agora pra comprar umas guloseimas. Amor, você tem 10 segundos pra pegar tudo que você quiser. Eu vou levar tudo que você quiser em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Já era. O que caiu no chão não vai contar mais. Caraca, você pegou bala e caiu no chão ali também. É, você tá perdendo produtos, viu? Tá, mas isso aqui já me serve. É, tá, vamos guardar agora. É porque isso aqui que caiu no chão, porque não era pra ter caído, né? Tá, agora é minha vez. Deixa eu pegar algumas coisas aqui que eu gosto de levar também, entendeu? O quê? Não olha agora, mas o cara que tava dentro do cinema tá ali. Como assim? Ele tá ali agora. Ali aonde, amor? Não tem ninguém, lugar nenhum. Tô vendo, tô vendo, tô vendo, tô vendo, tô vendo. Tá ali do outro lado. É aquele? Aquele que tá com um boné na cabeça? É, meu bem, é ele, mas despista. Vamos tentar sair daqui. Tá, deixa eu colocar a bala aqui de novo. Então, vem, vem comigo. Vamos andar. Vamos pra área de brinquedos, então. É aquele cara ali, não é, amor? É. Tá, peraí, pra lá não. Acho que eu vou encontrar pra lá, porque a gente precisa, tá, amor. Despistei ele. Despistei ele. Agora a gente pode andar. Oi? É, eu acho que é nesse corredor aqui. Entra aí, meu amor. Entra aí. Ele tá ali. Ele tá vindo. Tá, eu acho que a gente conseguiu despistar ele. Mas ele tá ali. Ah, ele tá ali, ele tá ali. Beleza, amor, vem cá. Entramos aqui agora nesse corredor. Esse corredor aqui não é de bala. Como assim? Ele tá ali. Ele tá ali ainda. Ah, mano, olha lá. Ele ali, bem ali, ó. Do outro lado. E ele tá olhando pra gente, meu tá? Bem, eu tive uma ideia. E se a gente passar nos corredores abaixados? Amor, mas se a gente... Não adianta passar abaixado. Ele tá vindo atrás da gente o tempo inteiro. Amor, vou fazer o seguinte. Vamos pra outra loja. Se a gente for pra outra loja, pode ser que ele não consiga seguir a gente. Beleza, pode ser? Pode ser. Mas pra onde a gente vai? Eu não sei. Vamos sair por ali. Tá. Bom, vai. Vamos sair da loja. Despista, disfarça. Vamos sair da loja. Eu acho que ele não vai conseguir ver a gente saindo dessa loja. Beleza, rapaziada. Saímos da loja e pelo que eu tô vendo, ele não tá atrás da gente, tá ligado? Vamos entrar em outra loja rápido. A gente acha qualquer loja. Entra nela, porque aí a gente fica fora do alcance. Ele não consegue mais encontrar a gente. Pode ser? Pode ser. Vamos lá. Rapaziada, chegamos em uma loja aqui, uma loja de brinquedo que a gente ama, que tá vazia, tá ligado? Tá vazia sim, né? Pelo menos aqui eu acho que a gente conseguiu despistar ele. Você concorda, amor? Amor, eu não sei, eu tô com medo. Você acha que é melhor a gente ir embora? Eu acho. Mas pra gente ir embora pode ser que a gente dê de cara com ele. Ah, é melhor a gente despistar. Meu Deus, ele tá aqui. Quê? Meu Deus. Tá, vem pra cá. Como que ele viu que a gente entrou aqui? Será que ele tava seguindo a gente pelo shopping também até agora? Tá, meu bem, então vamos fazer o seguinte. Vamos pro estacionamento e aí a gente vai embora, porque... Olha lá. Tá vindo atrás da gente. Tá. Tá, vamos pro estacionamento. A gente vai correndo e entra no carro. Você lembra aquele dia que teve um cara que seguiu a gente no estacionamento e não deixou a gente entrar no carro, né? Tá. Dessa vez, a gente vai correndo e já vai direto pro carro. Pode ser? Amor, ele tá bem aqui atrás. Vamos. Tomara que ele não tenha ouvido o nosso plano, né? Porque se ele tiver escutado o nosso plano, já era. Tá, vai, vira aqui e vambora. Vai, vai, vambora. Vambora, bora pra saída. Olha ele ali, olha ele ali. Ai, vai, vai pra saída, amor, pra saída. Pra saída, pra saída. Beleza, gente, chegamos aqui no estacionamento. Agora a ideia é ir embora. Eu acho o seguinte, ele não tá vindo mais atrás da gente. Às vezes ele tava só seguindo a gente no shopping. Meu Deus. Olha ele ali. Amor, eu não quero ir mais. O que a gente vai fazer? Volta, volta. Passa por aqui, passa por aqui. Vai por aí. Mas o nosso carro tá lá. É, a gente vai ter que ir lá. Vem, vamos ter que ir lá. Ai, velho, não sei o que a gente vai fazer agora. Olha onde ele parou. Ele parou bem ali, ó. Olha lá, ó. Ele tá bem ali, esperando a gente. O carro tá pra lá também. Ai, meu bem, e agora? Vamos fazer o seguinte. Vamos fingir que a gente não sabe que ele tá seguindo a gente. Vamos passar por ele aqui e ir pro carro. Tá. Você entra no carro e a gente vai embora, tá? Beleza. Vamos?
não precisa correr, vamos tranquilo. Não, não precisa correr. Vamos tranquilo. Ele tá bem ali, ele tá bem ali. Calma, vamos entrar no carro. Beleza? Entra. Entra. Tá. Vamos. Ai, cadê ele? Ai, amor, ele sumiu, tá? Tudo bem, sumiu, vambora. Não tem problema. Beleza. A gente, sinceramente, tem que ir embora. E não vamos ficar procurando ele demais também, não. Porque daqui a pouco ele vai bater aqui no vidro querendo passar, entendeu? Tá. Coloca o cinto. Já coloquei, meu bem. Vamos.